em algum tipo de máquina rodeando a torre. Não é um bom sinal. Ok, vou ter que me livrar dessas máquinas para explorar a área. Deve ser ele. Pelos ferimentos, os rasantes o pegaram de surpresa. Pelo menos foi rápido. Kiva suou a trompa. É um toque diferente de antes. Melhor descer de volta para a Torre de Vigia e ver o que houve. A Torre de Vigia está sendo atacada. Preciso chegar lá rápido. Sangue dos Dez, a Forasteira Plana! Valeu pela ajuda. O Ezeko tá descendo? Na verdade, máquinas o atacaram. Foi pego de surpresa. Eu lamento. O quê? Ele era o primeiro do esquadrão. Nosso melhor. Ele se foi, Kiva. São só vocês dois agora. Maldito Decolter. A gente só foi pra embaixada. Seguiu ordens do chefe Recaro. E o que ganhamos com isso? Na verdade, foi uma sentença de morte. Tudo por causa da maldita vendeta do Tecolte com o chefe. Bom, isso acaba agora. É. Obrigada, Forasteira. Toma. Isso é pra você. Pivalo! Estamos indo. A política do Tecote causou a morte de um soldado. Mas os outros dois puderam ir pra casa.
Detectei que está nos arredores de um caldeirão na costa. Talvez você possa obter as conversões de máquinas do núcleo dele. Marquei a localização na tela do seu foco. Obrigada, Gary. Está muito bem protegido. Mas se eu acessar o núcleo dele, devo encontrar dados para converter máquinas novas. Trapuga. Preciso ter cuidado. Não dá pra lutar com ele dentro da água. Deve dar pra me esconder nessas algas.
perto de mim. Consigo usar aquela caixa ali para chegar na beirada. Agora. Tem que ter um jeito de sair dessa sala. Será que tem uma forma de subir por aqui? Tá na hora de pegar uma carona.
acho que consigo escalar por aqui. Que pena que não tem como converter daqui.
Aposto que vai me ajudar a sair daqui. Debaixo do trilho para alcançar ele. Não dá pra usar o lança-gancho ali. Será que meu lança-gancho consegue mover a caixa? Não vou conseguir tirar essa caixa sozinha daqui. Preciso arrumar uma forma de levar ela até o trilho. Thank you.
agora dá pra chegar naquele túnel. Pediram reforços. Agora é só mover a caixa para perto do trilho e ir embora desse lugar. Tenho chance contra aquela coisa nessa água toda. Tenho que ser rápida. Vai
já vi esse nódulo. Aposto que ele vai me ajudar.
já posso tentar converter mais máquinas com isso. Meu foco nem sequer reconhece algumas delas. Deve ser algo que eu nunca vi. Sair por elas. Esse caldeirão estava bombeando água para dentro e para fora para liberar máquinas aquáticas. Que esperto. Eu te vejo, campeã. Sente, por favor. Eu avistei um grupo de coletores Osser andando nos arredores do deserto, lá na fronteira sudoeste. Eu devia relatar isso, mas acho que não vão durar muito. Se as máquinas não pegarem eles, as tempestades pegam. Nossa, você é um amor. Esses Osser devem estar precisando de ajuda. Aqui, vai perder um Vou tentar negócio. Encontrar eles se eu passar por lá. Tô notando que aqui tá diferente. Foi você, Gaia? Reaproveitei as telas para rastrear os caldeirões dos quais você obteve dados. Eloy, tem mais suprimentos no baú. Fique à vontade. Parece que alguém reivindicou esse lugar. Você está no quarto do Val e da Zoe, Eloy. Eles preferiram um aposento mais reservado, como pode ver. Ah, tá. Parece que alguns hologramas estão funcionando agora.
E aproveitei as telas para rastrear a atividade da Regala na região. Eu queria muito saber como está no espaço. Parece bem... solitário, a meu ver. Você voltou. Agora que já tem os núcleos de controle, pronta para reiniciar as deusas raiz em Sonora? Ainda não. A Gaia disse que o código precisa ser alterado com todos os dados dos núcleos. Ela atualizou meu foco com um software que executa essa tarefa, mas parece ser bem complicado. Leva um tempo. Bom, avisa se precisar de ajuda. Tá bem. Eu já vou nessa. Desejo sorte. Sabem que tem coisa rolando. Thank you.
Então, vamos embora. Essa torre deve me ajudar a localizar o sinal da Silga. A forasteira se mostrando por aí. Esse é o comportamento dos orientais? Vamos ver se consigo captar o sinal da Silga. Cegonha 1 conta 2 para Reno, vitória permanente. Sinalizador de entrega, Echo. Eu tô rezando para você receber isso. Deixe um recado no interior. Pronto. Achei a origem do sinal. Não fica longe daqui. Eu só preciso chegar lá. O foco está captando o sinal que a Silga encontrou.
Preciso me livrar das máquinas para poder procurar a origem do sinal. Achei você. Falta saber como te tiro daí. Melhor olhar mais de perto. Por aqui não vai dar. Preciso achar outro jeito de entrar. Isso parece promissor. Certo. Dentro d'água. Achei você. Agora, o que tem aí dentro?